Meu amigo, bota a mente bem, quer obedecer, quer não. A me explicar bom aqui, mano. Um tem que obedecer nenhum Bible, nem nada. Então tem que morrer. Tá vendo a vida começar com aqui? Ué, mas não tô obedecido, tá? Me tá começando com na vida aqui, mano. Na vida me tá aqui. Tudo tá, você tá, trabalha, tá? Murmurar, tá? Escuro, traro, mano. Isso é seco, tá? Normal, quer passar onde, ó? Rei! Ai, Deus! Minha amiga, qual morto aqui? Tá me na bira, tá me tocando com aqui? Tá com ainda morto, porque eu tô conversando com ele aqui, só? Ai, amor. E diz na que não tem tempo pra conar aqui, rei! Café, café na onda, com a Yuyu e quem? Ah, assim não, porque, man. Que melhor aí, se me nota nessa Bíblia hoje aqui, me começa nessa Bíblia e obedecer a palavra, me também melhor aí, espiritualmente. Ah, vamos nos ligar na direita, vamos ver o que me está morto aqui, tá que está gritando, tá pro homem, não. Ok. Tá bom, mirem. Lê essa Bíblia para você aqui, coa.